Olha, eu vou passar cartão de crédito na porteira. Vizinho, abre a porteira pra me passar. Abro, e hoje é o dia que eu desconto os dias que você passou aqui e não pagou. A primeira vez, eu não tinha troco. Na segunda vez, você veio com um dinheiro maior, eu também não tinha troco. Mas hoje, olha, o bolsinho aqui, só escutando. É, você tá me devendo já R$5, com hoje faz R$7,50. Cadê o dinheiro? Nada, é um cartão de crédito. Cartão de crédito? Cadê? Eu não acredito. Já tem cartão de crédito, rapaz? Não, aqui ainda não tem uma máquina pra passar cartão de crédito, não, rapaz. Rapaz, será que você que mais uma vez você vai ficar me enganando? Vai abrir a porteira ou não vai? Eu vou abrir porque senão eu infringo o código do consumidor. Porque a culpa é minha de não ter cartão. Mas na próxima vez eu tenho certeza que você pode vir com 50 cartão que eu passo na máquina. Segura esse cartão aqui e passa logo nessa porteira, rapaz. Um menino medonho, rapaz. Não tem jeito, toda vida você me bota pra trás. Deixa eu ver aqui, me vira aqui. Deixa eu ver. E que óculos é esse, rapaz? Parecendo aqueles óculos de malandro. Vai embora. Sei não, meu pai. Até cartão esse menino traz. Meu cartão nem tem crédito.